Nordenfel é um instrumento exótico da Noruega. Seu nome vem de uma região chamada Hardang, onde seu uso é muito comum. Além das quatro cordas, ele possui outras quatro ou cinco cordas que ressoam juntas. Sua voluta é ornamental. E normalmente é esculpido o leão da Noruega ou um dragão pequeno. O Hardingfell era muito comum na cultura viking, no filme Senhor dos Anéis. E na animação Como Treinar o Seu Dragão, podemos ouvir um solo do Hardingfell. O rebab é um instrumento exótico da cultura árabe e um dos mais antigos da família das cordas friccionadas. Seu som único, mas bastante limitado, pois não alcança muitas notas. Ele possui de uma a quatro cordas e um pico para apoiá-lo no chão. Ele é tão místico que em algumas regiões da Malásia, as pessoas acreditam que o rebab, quando usado em uma cerimônia chamada Empilderai, pode até afugentar a doença. Camargo Guarnieri foi um compositor brasileiro nascido no interior do estado de São Paulo. Seu primeiro nome era Mozart. Aos 11 anos fez sua primeira composição. Seu pai tocava flauta e sua mãe tocava piano. Aos 21 anos tornou-se amigo do escritor e poeta Mário de Andrade, de quem usou vários textos para suas canções. Guarnieri é autor de obras famosas, como Danças Brasileiras, Concerto para Violino e Abertura Concertante.